relativo ao exercício de 2018, em atendimento ao disposto no artigo 18 da Lei nº 22.929, de 2018. E-mail do senhor Carlos Roberto Moreira, indagando se o Ministério Público de Contas, pode emitir dois pareceres sobre o mesmo ano em uma prestação de contas de um município. Tem mais um e-mail do senhor Renato Patrício Infante, comerciante do ramo de revenda de combustíveis do município de Poços de Caldas, relatando a dificuldade que os postos de combustíveis do Estado estão passando, sobretudo os situados na divisa com o Estado de São Paulo, em virtude da diferença do valor do ICMS praticado entre os Estados, impactando em até 0,65, né, reais por litro de combustível. Então, tem lá no município essa disparidade, né, no município fronteira, esses... Nós vamos responder todos esses questionamentos. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de resolução 44, único, aprova as contas do Tribunal de Contas de Minas Gerais referente ao exercício 2014. O relator, né, sou eu mesmo, o presidente, que comanda essa região nesse momento, então eu vou fazer, atentamente também o projeto de lei 2518, para primeiro turno. Nós vamos começar a abordar, então, a fazer o relatório, a ler o relatório do projeto de resolução 44/2017 sobre a prestação de contas do Tribunal de Contas de 2014. Eu vou ler, né? Aqui nós vamos ler e depois colocar em discussão. Relatório de autoria da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o projeto de resolução 44/2017 aprova as contas do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais referente ao exercício 2014. Fundamentação. O projeto de resolução em análise visa aprovar as contas do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais referentes ao exercício 2014 e resulta de deliberação desta comissão quando da apreciação do ofício 1/2015, por meio do qual aquela corte enviou as contas para apreciação da Assembleia Legislativa. Conforme prestação de contas encaminhada a esta Casa para o desempenho de suas atividades em 2014, o Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais teve uma despesa autorizada de R$ 624.569.580. Desses recursos foram executados R$ 611.904.563. R$ 1,92, o que corresponde a 97,97% do total autorizado. Desse montante executado, 90,61% constituiu despesas de grupo de pessoal e encargos sociais, 8,67% do grupo. Outras despesas correntes e 0,72% do grupo de investimento. Com relação aos demonstrativos de comprometimento da receita corrente líquida com a despesa total de pessoal, o percentual atingiu 0,986%, ainda abaixo do limite prudencial de 0,95%. Mas já acima do limite de alerta. Então, nós vamos lá. Ele caiu no limite prudencial, que é aceitável ainda. Quanto ao cumprimento das metas previstas ao Plano Plurianual de Ação Governamental, pela referida Corte, destaca-se a ação 44/45, fiscalização da execução de recursos públicos, e a ação 21/45. Capacitação de servidores do TCE e
de entes jurisdicionados, ambas relacionadas à atividade fim do tribunal. Para a ação 2145, houve execução de 100% dos recursos programados para uma realização de meta de servidor ao jurisdicionado capacitado, quase 4 vezes maior que a programada. Já na ação 4445, foram executados 97,9% dos recursos programados para uma realização de 84,4% da meta de número de processos apreciados, julgados. Apesar do resultado ligeiramente inferior à meta, o relatório do controle interno destacou que, para o biênio 2013-2014, a meta física acumulada foi superada em 18,93%. Em face do exposto, opinamos pela aprovação em turno único do projeto de resolução 44/2017. Em discussão, senhor presidente, o projeto de resolução. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Observando aqui o cronômetro aqui da nossa comissão, observo que são 10 e 18 horas e nós temos agora o convite ou convocação, não sei, do nosso presidente da Assembleia Legislativa à promulgação de uma PEC. Então, eu requer de Vossa Excelência a suspensão da reunião para que retornemos logo depois, havendo, evidentemente, disponibilidade dos membros da comissão. Eu coloco para Vossa Excelência encaminhar, mas se Vossa Excelência julgar adequado o pedido, caso não, prosseguimos nossa reunião. Se Vossa Excelência entender que é um pedido razoável, uma sugestão razoável, Vossa Excelência consulta os demais. Eu coloco sobre a votação, né, sobre a apreciação dos componentes da reunião. Se vocês acharem que seria interessante comparecer lá, nós comparecemos, a promulgação deve ocorrer, já deve estar ocorrendo, a gente volta ou não, se todos opinarem por continuar, nós estamos prontos. Senhor presidente. Senhor presidente, estou de acordo, mas eu acabei de vir, cheguei, tem 3 minutos, eu estava lá agora, o presidente ainda não chegou e tinham 5 ou 6 parlamentares ótimo, somente. Então, ótimo. Só a nível de informação, mas estou de acordo. Então, eu acho que, sendo assim, de acordo com sua informação, nós vamos prosseguir, não tem muita matéria a ser apreciada, depois nós vamos, se alcançar ainda o tempo lá. Ok? Então, nós colocamos em discussão o projeto, e se alguém quiser fazer uso da palavra, o deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente, naturalmente, esse relatório foi exaustivamente apreciado aqui pela consultoria da Casa, pessoas especializadas, teve o relatório de Vossa Excelência, diligente e observador relatório. Depois eu teria até sugestões quanto ao funcionamento regular da comissão, não vou fazê-lo nesse momento, nós vamos ter que amadurecer um pouco mais alguma proposta de procedimental aqui, no que se refere às matérias a serem votadas, mas não é por essa razão que vamos, de alguma maneira, tolher os trabalhos em andamento, sobretudo esses projetos que já foram bem analisados, bem observados. O próprio Tribunal de Contas, tão diligente no controle externo, eu tenho certeza que ele deve ser mais diligente ainda no seu controle externo. Me lembro aqui, presidente, só para encerrar, porque falo isso. Não. Um dia, não sei se passa o peixe, como me chegou, viu? Eu vejo alguns juristas aqui importantes. Sabe, deputado Dorgal, quanto ganha um juiz inglês? O adequado. Ele tem um cartão e gasta o adequado. Mas quanto é o adequado? Ele sabe qual é o padrão de vida de um juiz inglês. Ele sabe se ele tem muitos filhos ou poucos filhos, se ele tem independentes ou não tem independentes, se ele mora numa cidade cara ou barata. Se altera, ele sabe que altera. Mas e aí? E se ele não souber qual que é o razoável para gastar um juiz, se ele não sabe julgar a sua própria situação, que é a situação que ele mais conhece, ele não serve para ser um juiz inglês. Ele tem que saber o que é o razoável, o que é o adequado para o padrão de vida de um juiz inglês. Portanto, não sei se fato ou se não é fato, mas isso devia se aplicar em primeiro lugar para os tribunais de contas.
eles, como fiscais externos, deviam saber, sobretudo, fiscalizar os seus próprios gastos. Não vou defender aqui a regra do juiz inglês, mas que ela chama atenção para que o autocontrole deve prevalecer, e muito. Confiando nisso, sobretudo, no nosso presidente e na nossa assessoria, sigo o voto de Vossa Excelência. A palavra está livre. Quem é o deputado que quer fazer uso da palavra? Pela ordem, presidente. Palavra, bom dia, deputado. Presidente Eli Tarquini, da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Bom dia, demais deputados, membros efetivos que estão presentes. E eu queria dizer que eu sou plenamente favorável à aprovação do relatório de Vossa Excelência em turno único e que este assunto vá para o plenário, né? Para lá, sim, nós fazermos as intervenções necessárias, abrirmos mais, né, a discussão de forma plural, ampla e restrita. Parabenizo pelo relatório, vou acompanhá-lo na integridade. Muito obrigado. Uma coisa. Só dizer que no mérito nós vamos discutir isso no plenário, que eu estou de acordo com o relatório do senhor. Deputada Laura. Estou de acordo com o relatório. Favorável. Sintetizando, o relatório foi muito bem elaborado pela consultoria, né, e com todos os meus questionamentos que foi possível, assim, para ser bem esclarecido. E aqui é 2014 ainda. Eu acho que nós podemos, talvez, mais tarde, né, com o tempo, está muito distante o tempo. Eu também tenho esse questionamento. Talvez o tamanho do Estado, é lógico que precisamos aperfeiçoar. Precisava ser mais próximo, né, a aprovação de contas como um todo, não só do Tribunal de Contas, mas do próprio governo. Quer dizer, a fiscalização mais pertinente, né? Mas em tempo. Eu acho que nós aprovamos coisa aqui que o tempo já passou bastante, e isso é uma coisa que todo legislativo precisa aperfeiçoar. A gente entende isso. Porque muitas vezes tem tipo de contas aí que a gente está indo atrás de cadáver. E aqui não pode ser ML. Mas nós pegamos, quando chegamos aqui, pegamos o tempo, o carro andando. E já aperfeiçoou muita coisa, nós digo assim, quando a gente chegou há mais tempo, né? E sempre a gente tem ideia de melhorar, de aperfeiçoar. E a nossa comissão tem uma consultoria muito pertinente, muito competente, e eu confio muito, principalmente, nos consultores que são de conhecimento libado, imparcial, né? E também a gente faz as perguntas que tem necessidade. Quer dizer que a gente quer comandar a comissão aqui de uma maneira mais aberta. Nós não vamos segurar nada. Queremos, assim, se algum deputado queira saber qualquer dúvida, qualquer previamente, né? Lógico, no tempo que o primeiro, que quem conhece é o relator. Mas depois eu acho que entre nós vamos aí conversando e aperfeiçoando os relatórios. Esse relatório aqui, ele concluiu o seguinte, que eles chegaram no limite prudencial de gasto. Acendeu a luz amarela, mas não a vermelha. Então, por isso, nós somos pela aprovação do projeto. Então, não tendo mais a pergunta, senhor presidente, ele atingiu o limite prudencial de comprometimento. De comprometimento. De gasto? Não sei. De gasto. Não existe limite do custo global de um tribunal de contas. Existe um limite da relação gasto pessoal com gasto total. Então no gasto total, de prudencial de comprometimento, de percentual. Porque uma questão que tem que ser feita ao correr do tempo é a questão do custo total. Aí é uma outra discussão muito maior que tem que ser feita, não agora. No que se refere ao seu relatório, mais uma vez, parabéns. Tá. Pois é, em votação, o relatório. Antes disso, eu esqueci de dizer, encerra-se a discussão, em votação o relatório, se os deputados com a prova permaneçam como se encontram, aprovado. Agora vem o segundo projeto aqui,
Projeto de lei 2518/2015 dispõe sobre abertura de serviços de renovação, adição e mudança na Carteira Nacional de Habilitação de policiais e bombeiros militares, policiais civis, agentes de segurança e penitenciários e agentes socioeducativos do Estado, que desempenham as funções de motorista e motociclista no serviço policial. O autor é o deputado Sargento Rodrigues, o relator é a deputada Laura Serrano. A palavra, se ela tiver em condições de fazer a sua leitura. Bom, vou proceder à leitura, então, do parecer. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, o projeto de lei em tela resultante do desarquivamento do projeto de lei 4.393 de 2013 dispõe sobre a abertura de serviços de renovação, adição e mudança na Carteira Nacional de Habilitação, CNH, de policiais e bombeiros militares, policiais civis, agentes de segurança penitenciários e agentes socioeducativos do Estado que desempenham as funções de motorista e motociclista no serviço policial militar. A Comissão de Constituição e Justiça perdeu o prazo para emitir seu parecer e o projeto foi remetido ao exame da comissão seguinte, atendendo à solicitação contida no requerimento 2846 de 2017 do deputado Sargento Rodrigues, em conformidade com o disposto no artigo 140 do Regimento Interno. Vem agora a proposição a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102.7 do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em epígrafe pretende isentar policiais e bombeiros militares, policiais civis, agentes de segurança, penitenciários e agentes socioeducativos do Estado que efetivamente desempenham as funções de motorista e motociclista nas atividades de segurança pública, do pagamento da taxa de renovação, adição e mudança de categoria da Carteira Nacional de Habilitação, CNH. Para tanto, a proposição prevê que tais serviços serão inscritos no Sistema de Registro Nacional de Carteiras de Habilitação, RENAC, e que competirá à Polícia Militar de Minas Gerais, ao Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Minas Gerais e à Polícia Civil de Minas Gerais, e a Secretaria de Estado de Defesa Social, o envio para a Diretoria de Habilitação até o quinto dia útil de cada mês de relação nominal e de arquivo lógico de seus respectivos servidores que terão direito à isenção das taxas com informações sobre o tipo de serviço que executam, seus nomes, registros gerais, cadastros de pessoa física e matrículas. Estabelece ainda que os valores dos exames de aptidão física e mental e psicológicos e de cursos efetuados nas empresas credenciadas pelo DETRAN-MG necessários a cada serviço serão custeados pelo interessado. Segundo a justificação do autor, não é raro que, após ingresso na carreira, esses servidores sejam designados para realizar funções como de motorista e motociclista no serviço policial, lotação que exige que estejam com toda a documentação respectiva legalizada. Sabe-se que, para isso, muitos são os ônus que devem ser assumidos pelos próprios servidores, pressuposto que se torne indispensável para o cumprimento de seus deveres perante a corporação ou instituição. Fecha aspas. Nesse sentido, abre aspas. A proposta tem como objetivo minimizar os custos suportados pelos policiais e bombeiros militares, policiais civis, agentes de segurança penitenciários e agentes socioeducativos no desempenho das atividades externas relacionadas ao cumprimento de suas funções. Fecha aspas. Como a Comissão de Constituição e Justiça perdeu o prazo para emitir seu parecer e o projeto foi remetido à análise desta Comissão de Fiscalização Orçamentária e Financeira, assim não foram analisados os requisitos de juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Quanto ao aspecto que compete a esta comissão analisar, destaca-se que a implementação da medida proposta implica renúncia de receita de taxa estadual, o que, de acordo com o artigo 14 da Lei Complementar Federal 101 de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal, compreende a concessão de isenção em caráter não geral. Nesse sentido, a referida Lei Complementar dispõe que a concessão ou ampliação de incentivo ou benefício de natureza tributária, da qual decorra renúncia de receita, deverá estar acompanhada de estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve iniciar sua vigência e nos dois seguintes. Atender ao disposto na Lei de Diretrizes Orçamentárias e a pelo menos uma das seguintes condições, quais sejam: 1. Demonstração pelo proponente de que a renúncia foi considerada na estimativa de receita da lei orçamentária e de que não afetará as metas de resultados fiscais previstas no anexo próprio da Lei de Diretrizes Orçamentárias. E 2. Estar acompanhada de medidas de compensação no período mencionado por meio de aumento de receita proveniente de elevação de alíquotas, ampliação da base de cálculo, majoração ou criação de tributo ou contribuição.
Como forma de compreender a implicação da medida proposta, essa comissão aprovou o pedido de diligência dirigido às Secretarias de Estado de Segurança Pública, de Planejamento e Gestão e da Fazenda, para que esses órgãos informassem esta Casa sobre o impacto orçamentário e financeiro do projeto para o atual ano fiscal e os dois seguintes, bem como seu atendimento às condições previstas no inciso 1 e 2 do artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal, tendo em vista a renúncia da receita ensejada pela isenção da taxa prevista no projeto. Em resposta por meio de nota técnica, a Secretaria de Estado da Fazenda informou que, considerando o valor da taxa de expediente vigente em 2017, ou seja, defasado 2 anos, e o número de servidores estaduais pertencentes às carreiras mencionadas, uma vez que não havia informações suficientes apenas em relação aos servidores policiais motoristas, estimava um impacto negativo na arrecadação da receita tributária de R$ 6.803.113,45. Assim, apontou que a renúncia impactaria o cumprimento do plano financeiro do Estado com potenciais prejuízos para os serviços públicos oferecidos à coletividade, cujo funcionamento depende da arrecadação. Ademais, ressaltou que não foram apresentadas as medidas de compensação da receita, nos termos que são exigidos pela LRF, razão pela qual se posicionou contrariamente à proposta. Em sua manifestação, a CEPLAG acolheu o entendimento da ASEF, enfatizou os altos índices de comprometimento dos recursos públicos estaduais, a incapacidade de incremento das despesas públicas com recursos do Tesouro e a atual situação fiscal do Estado, que inviabilizariam a incorporação do impacto no erário. Já a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais ressaltou que o artigo 114 da Lei Estadual 6.766/75, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e da outras providências, já prevê as hipóteses de isenção de cobrança da taxa de segurança pública, nas quais não se inclui a emissão gratuita do serviço de renovação, adição ou mudança da CNH. A Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, por sua vez, informou atualmente que a corporação possui 33.581 militares habilitados e credenciados para a condução de viaturas e, considerando o prazo de validade da CNH de 5 anos, estima-se um total de 20.148 renovações ao longo de 3 anos, cujo impacto na arrecadação seria de R$ 1.572.148,44. Enfim, de nossa parte, julgamos pertinentes as considerações contidas nas manifestações dos órgãos acima citados, especialmente porque fica evidente o impacto negativo que o projeto produziria na arrecadação tributária, bem como o não atendimento das condições determinadas pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Assim, entendemos que a matéria não merece prosperar nessa casa pelos motivos aqui explicitados. Diante do exposto, opinamos pela rejeição do projeto de lei número 2518 de 2015. Em discussão, lá já iniciou e parece que, né, se vocês concordarem, eu vou pôr em votação. Encerra a discussão e põe em votação. Quer falar alguma coisa? Não, né? Deixa. Então, encerra-se a discussão em votação. Se os deputados que aprovam o parecer da deputada Laura Serrano, permaneça como se encontram, aprovado. Agora, sobre a mesa aqui, nós temos dois. Prosseguindo, passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento, aqui nós temos dois requerimentos. Vamos ler o primeiro. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea A do regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado do Governo, SEGOV, em Belo Horizonte, e à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providências para que regularize o repasse orçamentário à FAPEMIG, a fim de regularizar o pagamento de bolsas e garanta a continuidade de projetos de pesquisa no Estado de Minas Gerais. Esse requerimento é do deputado Betão, do PT, e nós vamos deixar para a próxima reunião para aprovar. Eu passo a presidência ao deputado Virgílio para ler um requerimento de minha autoria. Obrigado, presidente. Requerimento em comissão, número a ser posto ainda. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamento, deputado que ele subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 233, inciso 12 do Regimento Interno, seja encaminhado ao secretário de Estado da Saúde, em Belo Horizonte, pedido de informação sobre a sistemática
do ponto de vista técnico, e o motivo pelos quais veículos adquiridos pelo governo de Minas Gerais estão parados nos pátios da SES e ainda não foram doados aos municípios. Em tempo, informe aqui, informe qual é a data prevista para que efetivamente ocorra a referida doação. Sala de comissões, 27 de fevereiro de 2019. Em votação, requerimento? O recebimento apenas. Então, declaro recebido o requerimento e solicito a sua assessoria que divulgue para a comissão e insira na ordem do dia da próxima reunião. Devolvo a presidência ao presidente efetivo, deputado Eleitor Arquini. Agradeço ao deputado Virgílio Guimarães. E cumprida a finalidade, eu indago aos senhores deputados se tem alguma matéria a ser apresentada. Se não tem, nós declaramos cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos senhores parlamentares, convoco para a próxima reunião, determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos.